uma forma de expressão. É um esporte, é uma brincadeira. Acho que para cada pessoa ele representa algo, sabe? Tipo, ele pode ser uma brincadeira para extravasar, pode ser uma forma de se socializar, de se incluir. O skate para mim ele foi tudo isso, em diferentes momentos. Meu nome é Alex Carolino, eu tenho 38 anos. Comecei a andar de skate com 9 anos. Vai fazer 29 anos de skate. Sou natural de Curitiba, nasci e cresci em Curitiba, né, mas na região da cidade industrial, Itatiaia. Foi ali onde eu comecei a andar de skate. Né? O primeiro contato com o skate foi ali, na rua da frente de casa. Eu passei para profissional em 96. Tinha 15 anos na época, né? Corri os campeonatos, os circuitos, né? Naquela época, o profissional ele passava depois que ele ganhava o circuito, né? E passar para pro muda tudo, né, cara? Porque, né, tu tem uma cota melhor dentro da marca, tu tem uma ajuda de custo ou um salário. Meu corre, assim, meu dia a dia como atleta profissional é bem corrido, assim, né? Tipo, às vezes a galera, né, de fora, assim, né, pode, né, olhar e falar, putz, ah, que da hora, só andar de skate, não sei o quê, tipo, não é bem isso, né, cara? Eu amo o que eu faço, cara, eu adoro, não trocaria e não troco por nada, né? Tipo, apesar de estar fazendo algumas outras coisas, tipo, mano, é isso que eu gosto, né? Hoje mudou bastante, assim, né, cara, do que era lá atrás, né? Lá atrás, quando eu era moleque, ali, tipo, até os 20 anos, assim, tipo, né, não me preocupava em fazer, tipo, preparação física, cuidar da parte da alimentação. E hoje já não, assim, já faz uns bons anos já que eu treino, faço funcional. Treino também outros esportes também. A questão do atleta, principalmente, procurar esse apoio nosso é porque eles têm muita lesão porque não tem o fortalecimento correto de articulações, que é o tendão, que é a parte articular, joelho, tornozelo. Então, como ele trabalha em cima de bases e tem muita queda, rolamento, esse tipo de situação, trabalha com muito giro, nós fazemos ele trabalhar em cima de bases instáveis, que seria o bozu, que seria a bola suíça, né? Tudo base que acaba desequilibrando ele. Com isso, ele tem que fazer um esforço maior, tá se estabilizando dentro dos movimentos, né? E isso para ele vai gerar benefícios, né? Que é evitar lesão, que é evitar que ele tenha uma fadiga muscular através dos campeonatos. Os treinos também servem como recuperativos. Nem todo treino, como foi filmado hoje, é nesse volume, nessa intensidade. Pô, as redes sociais é uma outra parte, assim, tipo, do trampo, né? Tipo, gerar conteúdo. Hoje todo mundo é uma fonte de gerar conteúdo para todo mundo, né, cara? A gente consome conteúdo 28 horas por dia. Porque a gente acha mais 3 horas para consumir, que eu não sei aonde, né? É bacana porque a informação, ela viaja rápido, né, cara? Uma manobra que eu acabei de voltar, ela já pode estar ali disponível para muitas pessoas verem aquilo em qualquer ponto do planeta, né? Acho que a dificuldade hoje, assim, pro atleta profissional e lá atrás, assim, acaba sendo a mesma, né? Porque você tem, né, você tem os atletas que estão sempre no pódio, os atletas de mais performance, que têm mais resultado, eles têm mais patrocínio. Como a galera tá se unindo, tá crescendo, né? Os skatistas da época que andavam skate comigo, hoje estão inseridos no mercado de diversas formas, né, cara? São advogados, médicos, policiais, mano, tem skatista em todo lugar, né? Hoje em dia a gente até brinca, fala assim, ah, hoje em dia todo mundo pode falar que já foi skatista, porque
todo mundo já subiu em cima do skate, né, cara? Que o skate, ele tem muitas possibilidades, mas assim, nem todo skatista vai virar um atleta profissional. Mas todo skatista pode crescer, tipo, de diversas formas, tanto dentro do skate, fora do skate, né? Dentro da indústria do skate tem muita forma de você se expressar também, sabe? Tipo, galera que gosta de desenho, que gosta de moda, que gosta do audiovisual, cara, o skate é uma indústria, cara. Tipo, o skate sempre precisa de tudo igual qualquer outra pessoa, tá ligado? Eu preciso comer, preciso me vestir, preciso, né, de tudo. Ultimamente, assim, tipo, tem sido mais na parte financeira, assim, sabe? Mas não tá faltando nada na questão do skate, porque, tipo, nesses 9 anos eu conheci muitas pessoas boas, sabe? Então a galera me ajudou, tipo, tive vários apoios também. Tipo, então sempre teve gente ali querendo fazer por mim também. Que nem eu falei, né, em Curitiba aqui, a cena é um pouco mais difícil porque não tem tanta marca, sabe? Mas tem uns moleque que tá andando, que acredita, que, tipo, inspira a gente e faz a parada acontecer, assim. O que eu espero é, tipo, que eu possa estar sempre andando sorrindo, assim, tipo, incentivando mais a galera. Eu espero um dia também, tipo, ser um profissional, tá ligado? Por tudo que eu tô fazendo e ainda quero fazer muito mais. E, sei lá, poder sustentar minha família, minha mãe principalmente, que ela me apoia também. Acho que só quem anda mesmo sabe como é que é a sensação do skate, mano. É muito único, assim, é muito verdadeiro, assim, quando você tá no... de verdade, assim, sabe, na sessão, assim, com as pessoas que realmente têm uma energia da hora e uma vibe positiva. Acho que isso é tudo. O tempo foi passando, eu consegui também patrocínios, tipo, de marcas americanas, viajei mais pra lá, até o momento que em 2002 tinha um campeonato muito da hora, que era o campeonato que rolava lá em Novo Hamburgo, e conheci a Carolina, que é o amor da minha vida, e isso fez também com que eu optasse também por outras coisas, né, cara? Então, assim, estar fora do Brasil muito tempo já começou a se tornar um problema. Isso fez com que eu optasse, assim, não, quero fazer algo diferente, então. Quero ter patrocínio gringo, mas não quero morar lá. Foi muito bacana, assim, porque eu consegui viver isso sem, digamos, me sacrificar. Porque é um sacrifício, assim, pra qualquer atleta, cara. Ficar longe da família, ficar longe da cultura do país onde você cresceu, cara, isso é muito difícil. E, assim, tá aqui foi, pô, foi muito bom pra poder desenvolver isso, né, cara? Tipo, né, essa relação de amor com a Caroline, que depois, mais pra frente, esse amor deu frutos, né? Tipo, a gente tem uma filha, que é a Isabelle, hoje ela tá com 12 anos, tá uma mocinha e crescendo muito, muito esperta, cara. E assim, ela desenha muito, gosta de esportes, muito inteligente, cara. É um orgulho, cara. É um orgulho. Muito importante, eu vejo assim que o que eu faço vai refletir assim, sabe? Tipo, nas próximas gerações. Porque, cara, é muito louco, assim. Às vezes é maior que eu, nem eu faço ideia, assim, né? Às vezes encontro as pessoas que o cara fala, nossa, comecei a andar de skate por causa de você. Poxa, me inspirei muito com as tuas partes e tal. E, cara, não, nem eu consigo enxergar, assim, sabe? Tipo, o quão grande que é isso, assim. Porque, pra mim, o skate foi algo que foi um divisor de águas, talvez, na formação da minha pessoa. Então, eu acho que pra essas pessoas também pode ter sido isso, sabe?